Muito bom dia, a partir de agora você está no Speed Debate, quero mandar um alô, um abraço a todos aqueles que estão conectados no Facebook comigo, aqui no programa ID. A partir desse momento, estou com o CEO aqui da Speed Telecomunicações, o nosso Wellington Ferreira Soriano. Bom dia, meu irmão, tudo bem? Bom dia, pastor, bom dia a todo mundo que está assistindo esse quadro, né? É um quadro que vamos trazer muitas inovações tecnológicas para a gente começar a aprender um pouco, né? É, como eu sei um pouquinho só, né? Passar um pouco de informações para o pessoal. Mas né? Antes de você passar sobre o tema nosso, qual é hoje? Como funciona a internet? É, como que funciona a internet? Como você clica. Mas hoje é aniversário de quem? De quem? solta o som aí, porque ele acha que o nosso dataísmo não funciona, né? É só dela, ou parece que a Priscila tá fazendo ano também, não, né? Exato, é. A Priscila. Tá fazendo aniversário minha irmã. 35 anos. 35. A Priscila, se vocês for, não vou falar não, porque senão vai dar ela ruim. Corta meu sinal aqui. Ela corta meu sinal. Manda um abraço também para o seu filho aí, Matheus Rangel Peçanha Soriano. Estou ligado, meu pastor. É, agora estou com outro filho agora, né? Olha aí, então, irmã Nayara, o Wellington preparou, na verdade, duas canções aqui para você. Uma primeiro, os parabéns. E depois ele preparou uma romântica aqui também. Tá os parabéns aí, Alex. Coloca os parabéns e depois a romântica aí. Então vai, do nosso Wellington Ferreira Soriano, desejando a sua esposa Nayara Soriano, como também a sua irmã Priscila Soriano. Exato. Que é completando mais um ano de vida hoje. Teve alguém que fez domingo também, dia 19, Alex? Sim, não, sim. Foi quem que fez dia 19? A minha pequenininha. Oh, a Rafaela, né? E comigo que o pastor sabe de tudo isso, né? Tá vendo? E sábado tem o seu sogro, né? Sábado? É, ele não sabe não, mas a gente sabe, sábado. É, faz de conta que você sabe. E Daniel também. Daniel, manda um alô, Wellington Ferreira Soriano, para minha irmã Luciana, que é a foto do meu livro, 9 livros de ficção que toda mulher lê após 35 anos de idade, e a foto dela aqui, da irmã Foto dela? Manda um alô, um abraço, minha irmã Luciana Dalmaral. Um alô, um abraço aí pra Luciana. Tá nos assistindo lá de Vila Manhães agora. Que isso? Tá em Vila Manhães assistindo aqui ao vivo a nossa programação aqui no quadro Speed Debate. Exatamente. Então vamos então, parabéns pra família? Vamos sim. São três, quem são as três? De quê? Que está fazendo aniversário, que fez dia 19, duas hoje? É, uma vai ser a Rafaela, dia 19. Dia 18, Jorge e Daniele. Hoje, minha irmã, Priscila. E Nayara. O amor da minha vida. Poxa vida. Falou o nome das irmãs e da filha, não falou de amor, não. Falou da esposa, amor da minha filha. É, Matheus, você tá abandonado. Já. Não entra, não, Matheus. Não entra, não. Vamos lá no parabéns pra você, então. E também, soube que me amavas aí, de Wellington Ferreira Soriano, para sua esposa Nayara, sua filha Rafaela e a sua irmã Priscila. Sogro, você depois sabe, ele disse que ia dar uma volta de cavalo, no cavalo alazão, só com a cordinha, sem selo nem nada, com a espora no pé. Vamos lá. Parabéns para você, o Wellington Ferreira Soriano. Pediu antes de botar a música romântica, Soube Que Me Amava, para cortar para ele que ele quer falar algo para Nayara. Então nós vamos ouvi-lo, né? Não tem como botar a música romântica sem falar nada, né? Ele pediu, pastor, antes da música romântica, corta que eu quero dizer algo para ela. Já chamou de meu amor. Vamos ver o que ele vai dizer para ela. Já tem um pastor, né? Já tem um pastor, então tem que ter a declaração, né? Vamos lá, nem tô olhando para ele. Nem tô olhando para ele, tô olhando para a câmera. O que você falaria para a nossa irmã Nayara, o Wellington Ferreira Soriano, nessa mãe agora, ela completando mais um ano de vida? É, pastor, me botou na enrolada agora. É a parte, hein? Mais difícil, né? Colocar a aliança no dedo é a parte mais fácil. Precisa fazer a declaração, né? Exatamente. Você sabia que uma vez eu fui fazer o casamento, o noivo desmaiou? Eu coloquei colocamos ele, foi lá no casarão dos cubanos, colocamos ele sentado e disse assim: nós vai ter que casar. Se marcou, desmaiando, não botaram álcool nele, foi, vai casar, e casei ele sentado. Ele casou sentado, mas casou. Meu Deus do depois céu. se separou. Depois se separou antes de não tivesse casado. É. Vai, Wellington, o que você vai dizer para a nossa irmã Nayara, completando mais um ano de vida, sua esposa, companheira, mãe dos seus dois filhos? Exato. Queria desejar a ela muitos anos de vida, muita paz, saúde na vida dela. Queria que ela
continua sendo essa pessoa maravilhosa que ela é. E eu sou... Eu não sei falar essas coisas. Só aqui no Speak a gente fazer isso. Só aqui no quadro. Tem que, ser, só, tem que ser um programa de igreja mesmo para fazer isso. Tem que ser um milagre, né? Exato. Pra ele falar isso é um milagre, né? Ela é muito importante, irmão, na criação dos filhos? Muito. Ela é uma mãe excepcional. E como esposa? Muito. Não tem nem falar dela. Quando não consegue falar da declaração, a gente arranca, né? E para aguentar você, tem que ser uma heroína, tem, né? Tem, sou muito chato. Tem um temperamento difícil? Muito. Quantos anos? Quanto tempo casada já? Estamos 16 anos casados. Ou seja, e 20 anos junto. Ela tem mais tempo praticamente com você do que junto com a família dela, né? Com certeza. É, então é uma responsabilidade muito grande, exato, né? Exato, é. Sair da casa dos pais, cê... morar com outra pessoa é complicado. E você ama mesmo, irmão? Muito. Tem certeza disso? Muito. Se não tiver, não tava esse tempo todo junto. Não é porque eu sou ignorante. Desculpa. Desculpa. O Alex, aqui Alex. Um abraço para Alex, tá lá embaixo. Alex, dá um like aí, Alex. É a primeira vez que a gente arranca aqui as declarações dele. Então pode ficar gravado aqui mesmo que você a ama de todo o coração. Com né? certeza. Amém? Amém. Não preciso falar mais nada, não. Não, tá bom. Então vamos lá então, soube que me amava. Olha, Nair, só no programa cristão mesmo. É um milagre ele fazer isso. Solta o som de Wellington Ferreira Soriano para sua esposa Nara Soriano. Eu quero dedicar essa música para todas as famílias aqui, em especial para o meu esposo, presente que Deus me deu, e para o meu filho Nicolas. Está aí então, sobre quem me amava, para a Nara, para a Rafaela, para a Priscila, para o sogro, para o tio também, que está fazendo ano hoje para o par de pai, né? É, o tio e o primo. O primo. Bom, a partir de agora, você que está me assistindo pela TV Speed, pelo Facebook Speed Farol, pelo YouTube Speed Farol com o pastor Elias, esse é o quadro Speed Debate. Eu estou aqui com o CEO da Speed Telecomunicações, Wellington Ferreira Soriano. Ele tem algumas pós-graduações. O irmão pode falar da sua formação nessa área de telecomunicações? Podemos sim. Eu sou formado em graduação em informática, pós-graduação em internet e rede e outra pós-graduação em cybercrime. Vamos para o nosso tema, né? Como funciona a internet? Dá uma aula para nós aí de como ela funciona. Pastor, você sabe como que funciona? Como você não. clica na internet e abre uma página? Não. O que tem isso por trás? Não. Então vamos só explicar um pouco, né? Porque essa área é muito, muito ampla. E a gente precisa saber um pouco para ver como que é o cenário atrás desse clique que você faz na internet. Para você abrir uma página na internet ou um outro aplicativo, qualquer uso na rede, porque a rede é formada de servidores, né? Todos os provedores de internet, ele tem um protocolo, né? que é chamado o Autônomo System, que quando você é cadastrado, né? É legalizado pela internet, você faz esse cadastro através do registro.br e ele automaticamente você faz o processo e é liberado o seu autônomo system, que é o seu IP, que é a identificação sua na internet. É como se fosse a identidade mesmo? Isso, assim? A identidade, exato. Porque esse protocolo na internet é a internet protocolo, que é o chamado IP, que todo mundo fala. Esse IP que é feito, né, é liberado para o provedor mediante a legislação, mediante a autoridade que você tem pela Anatel. A Anatel te autoriza você trabalhar com o produto de internet. E com esse produto de internet, tem vários provedores que não conseguem ter esse autônomo system, porque esse IP, que é o que chama, que estão trabalhando
desde quando lançou, que é o protocolo, que é o IPv4, ele está reduzido e ele tem um número de IP que está se esgotando. Porque quando foi lançado a internet, eles pensaram que era uma coisa que não iria dar tanto certo como deu hoje em dia. Porque ele fez, que foi na parte da Segunda Guerra, né? E eles fizeram para comunicar um local com outro. Ah, então o surgimento da própria internet foi na Segunda Guerra Mundial. Exato. Para os soldados, os generais? Exato, na Segunda Guerra Fria, né? Aí fez a questão da comunicação de universidade, comunicar um protocolo, comunicar uns dados de um local para o outro, e com isso foi surgindo, né, a internet. E depois de algum tempo foi saído do que chamava o ARPANET, que é o que lançou a parte de rede, e depois foi para o protocolo TCP/IP, né, que é o que hoje em dia o que usa. Mas voltando na parte do IP, quando você é lançado no mundo, né, reconhecido no mundo com a sua identificação, que é o AS, que é o Autônomo System, que você tem um servidor que você configura isso e você troca informações. Por exemplo, eu tenho o meu Autônomo System, eu tenho meus IPs próprios, o IP da Speed Telecomunicações. Da Speed. Qualquer local do mundo sabe que esse IP é da Speed Telecomunicações, por causa desse registro. E com isso você faz o quê? Você troca essa informação com o provedor ou operadora que você contrata para chegar à internet, vamos botar aqui em Farol. Quem monitora esses IPs todinho? São muitos IPs, como a Speed, tem outros. Existe uma central que monitora vocês? Sim, aí essa parte, como é no mundo, né, como é nessa parte global, e o IP sempre é registrado, tem o pessoal do registro BR, tem o pessoal da própria Anatel, tem o pessoal da Polícia Federal, todos são interligados, os blocos são interligados. Funcionando naquela parte que um cliente normal não tem acesso. Não, não. Você tá em um mundo que nós não temos, eu, por exemplo, não tenho esse acesso. Como acesso? Como cliente. Eu sou um cliente, eu sou alguém que acessa só a internet. Você não está falando nessa parte de cima da internet? Sim, exato. Porque a gente, em si, quando a gente libera uma conexão, quando o cliente vem, eu quero acessar a internet, quero ter internet de tantos mega, tal. A gente libera a internet, libera os dados para ela acessar o mundo virtual, né? Porque a parte de internet, ela não é que você não compra a internet, você compra o acesso a chegar na internet. Então a gente compra o acesso a ela. Isso, você não compra a internet, porque você não tem como comprar a internet. Você está comprando o acesso para você chegar no mundo dos servidores, né? Que cada servidor, ela é responsável por uma coisa. Por exemplo, servidor do UOL, servidor do Terra, servidor da Speed, servidor de qualquer outro site, Facebook, Instagram. Você compra o acesso para você estar nesse mundo, né? Se você não comprar o acesso, você não tem. Por exemplo, a gente da Speed, a gente compra o acesso de uma outra operadora para a operadora trazer para a gente o acesso aqui em Farol. E a gente passa o acesso para os assinantes. Mas para fazer isso, você precisa o quê? Você precisa de uma outra operadora para você trocar essas informações, trocando que os IPs da Speed é esse, e ele precisa ser passado para outras operadoras, outras pessoas do mundo, né, de provedores de internet, para ele ser reconhecido na internet, para a gente conseguir abrir uma página.
Aí com isso a gente faz uma junção, que é um servidor, que é um servidor que o pessoal chama servidor de borda, que é o último servidor que está no provedor, que é o servidor que a gente coloca esse protocolo, que é chamado protocolo BGP, que é um protocolo de troca de tráfego, que a gente pega os IPs e passa, ó, esses IPs aqui é da Speed. Você pega esses IPs e passa pro mundo reconhecer que esse IP é da Speed. Se ele não passar, você não consegue abrir a página. Agora, Namiana Quintanilha, elogia, né? Namiana Quintanilha, eu tenho essa internet faz um ano, não tenho problema nenhum. Gostei muito. Nota 1000 para Speed aí. Obrigado, Namiana Quintanilha. Namiana. Obrigado. Aí, então, até eu abrir uma página minha no Facebook, existe muito trabalho que eu não estou vendo acontecendo? Sim, com certeza. Por quê? Com essa troca de informação do provedor da Speed com outro provedor que a gente contrata, que é a Forte Telecom, a gente troca, ó, eu falo assim, ó, Forte, esses IPs aqui é da Speed, passa para outras pessoas. E ela vai lá, ó, esse IP é da Speed, esse IP é de outra operadora, é de outra para outra pessoa, para outra operadora. E assim por diante, até formar a rede mundial de computadores, que chama a internet. Fica tudo conectados? Todos. Em redes? Todos em redes. Nós daqui da Speed temos um cabo de fibra ótica daqui de Farol até Campos próprio. E de Campos a gente faz essa comunicação com outro provedor que tem o cabo que vai até no Rio, o outro que vai até São Paulo, que o outro que vai até outras partes do Brasil, e o outro que vai com um cabo, que é cabo submarino, até os Estados Unidos, até a Europa, aí assim por diante. Todas essas comunicações, todas são interligadas. Por isso que você consegue abrir um site, abrir uma outra aplicação. Hoje em dia está uma internet bem mais rápida que a internet de fibra ótica, que é uma internet que você pode estar com um servidor tanto no Brasil ou como fora do Brasil. Você consegue acessar, dependendo da quantidade de salto, que chama salto, que a gente fala o que, que é a quantidade de servidores, né, de roteadores de borda, até chegar a comunicação de volta. Se você passa uma comunicação daqui direto para os Estados Unidos, ou se você botar daqui para o Rio, você acessa da mesma forma e a mesma velocidade que você está acessando. Agora, o Wellington, Ferreira Soriano, como especialista nesta área, a rede de streaming, desse jeito que os computadores estão, a internet evoluindo tanto, ela está ganhando espaço enorme em relação aos outros tipos de comunicação que a gente tinha? Parece que cada vez estamos mais nos comunicando online do que uma televisão ou qualquer outra coisa. Exato. Hoje em dia, a rede de streaming está crescendo muito. Né, questão também de legislação sobre essa parte de streaming, porque a legislação na internet é um pouco diferente da legislação sem ser o mundo virtual. Né? É uma legislação que pegou um pouco da legislação normal que nós temos, da Constituição, e aplicou um pouco nessa legislação digital. É a mesma coisa, se tiver algum outro crime que seja feito fora do Brasil, a legislação, dá um exemplo, nos Estados Unidos é uma, a legislação da Europa é outra, aí fica um pouco complicado ainda, até eles estão fazendo tipo um tratado para ter essas comunicações, para fazer uma legislação toda para todos os países ser unidos, né, e ter a mesma legislação. Por exemplo,
uma legislação que é liberada a parte de streaming, de que o pessoal chama gatonete de TV, já nos Estados Unidos já tem um pouco mais de liberdade do que aqui no Brasil. Olha. Aí no, por isso que os servidores de canais fechados, que é os canais que o pessoal chama pirataria, elas são já fora do país. E o pessoal faz essa comunicação via streaming. E traz o fluxo de canais direto dos servidores fora. A internet é um mundo sem lei? Ou já tem leis, muitas leis? Como é que ela funciona a nível de legalidade? Tem vários tipos de lei. Como eu falei anteriormente, a questão da legislação, tem a legislação própria, que é só própria para o mundo virtual, e que ela também se adaptou um pouco ao mundo real, né? Que aí é, como a gente fala, é real, é o normal da legislação, e tem a do mundo virtual, né? E nessa fez essa comunicação, e tem algumas leis que já específicas só para o mundo virtual. Porque o crime hoje em dia, você pode perceber que tem gente que aplica o crime que era aplicado no mundo físico, está aplicando no mundo virtual. Tem gente que monitora a sua casa, monitora a sua residência, monitora todas essas informações para fazer um assalto na sua casa sem você perceber. Mas ele usa o quê? Um mundo virtual, que pode ser através de câmera, pode ser através de acesso, alguma outra informação, e aplica também no mundo físico, que é a parte que invade, normal, que a pessoa normal invade a casa, furta equipamento, furta outras coisas. Mas usa os dois meios de comunicação. É a mesma coisa quando fez aqui na praia. A praia usou um método de tecnologia junto com o método físico. Ele monitorou através das câmeras, né? Tem uma central de câmeras para fazer o monitoramento da praia, e teve aplicação através de agente físico que fez a apreensão. Muita gente não sabe, mas teve muitas câmeras espalhadas pela praia, né? Sim, acho que teve mais ou menos em torno de 30 câmeras espalhadas aqui na praia. Para fazer esse monitoramento, tinha a gente, que era a gente da própria, o pessoal do Subjacos, lá fazendo esse monitoramento para os agentes físicos que estavam na rua fazer a apreensão ou fazer qualquer monitoramento físico. Eu sei que todas as sextas você estará aqui comigo, mas a gente trabalhar com temas específicos. Sim. Vamos falar sobre crime na internet. Exato. Aborto pela internet, compra de órgão, tráfico, nessa parte submundo. Mas me explica como funciona, para eu entender bem, e eu acho que muitos querem entender também, como ela funciona. Você falou dos servidores aqui e a parte de cima. Como questão isso? Do servidor, eu só falei só de um servidor de troca de informação, que é através do protocolo IP. Mas tem mais? Tem muito mais. Aí desse ali que você faz o quê? Você coloca ele, os seus clientes, no acesso ao mundo virtual. Mediante isso, nós temos vários outros servidores, que é servidor de autenticação. É onde você faz a autenticação sua. Quando o roteador seu ou um outro parte aqui que faz a autenticação na internet, ele pede a requisição e automaticamente o servidor, ele já reconhece, já tem no banco de dados o cadastro seu, né, que chama o servidor de RP, que é o servidor interno de qualquer provedor. Aí a pessoa, o dono do provedor ou a pessoa que gerencia o provedor, escolhe qual tipo de sistema que ela vai usar de autenticação, ou um sistema de cadastro, que é onde pega os dados da pessoa, documento, forma de pagamento, todos os dados. Esses dados são cruzados com outros servidores, que é servidor de autenticação.
que quando você coloca, o servidor de autenticação, ele tem vários tipos de autenticação. Tem autenticação através do protocolo PPUE, tem DHCP, tem IP fixo. Aí tem vários tipos que você pode trabalhar. Meus dados aqui na Speed, outros servidores têm esse mesmo dado que vocês também têm um controle? É, quando os técnicos vão na tua casa, vou fazer um modo prático para o pessoal entender, né? Que eu começo a falar alguma coisa. Você falou uma opção de nome técnico, aí que eu vou puxar para prática. Que eu posso falar alguma coisa até que o pessoal não consegue entender. Se eu falar uma opção de nome técnico, acho que você está falando em línguas para mim. Falou uma opção de siglas aí que para nós não temos costume. Você falou de um servidor, eu falei, tem mais, você tem muito mais. Aí foi dando alguns deles. Mas prático, estou em casa. Ó, dá um exemplo como que funciona. O cliente vem na loja, faz o cadastro, aí passa o documento, identidade, CPF, comprovante de residência. A equipe de cadastro vai fazer o cadastro, vai botar essas informações no servidor de cadastro, vai liberar a sua conexão, que quando o cliente vai contratar, ele escolhe qual vai ser o pacote. Mediante o pacote, é o pacote de acesso. É o pacote, se você tiver uma pessoa em casa, duas pessoas, é um pacote. Se tiver duas, três, quatro, cinco, seis pessoas, já é outro. Se tiver mais pessoas, já é outro pacote. Porque o pacote é conexões simultâneas. É a quantidade de gente conectada, aparelhos conectados, nem pessoas, né? Pode ter aparelho que hoje em dia tem televisão, tem videogame, tem o roteador, computador, smartphone. Aí eu cheguei aqui e comprei um pacote dizendo que tem três lá em casa. Mas eu dei pro primo, pra primo, pro vizinho do lado, da frente, de trás. Vocês sabem quantos estão conectados ao mesmo tempo? Tem. No roteador, ele mostra quantos dispositivos tem conectado nele. Então não adianta dizer que só tem três e depositar 40. Exato, Vocês sabem que tem 20 aí conectados ao mesmo tempo. Aí o pessoal faz o cadastro e gera a ordem de serviço para fazer a instalação. Nessa, quando vai fazer a instalação, o técnico vai levar o equipamento, que se chama ONU, que é um conversor de fibra ótica para cabo de rede, para ela ter a comunicação com o roteador, para fazer a comunicação, essa autenticação. Aquele aparelhinho branquinho? Tá? Exato. Aquele aparelho branquinho que fica na residência da pessoa, ele chama ONU, né? Que é a conversão de fibra ótica para cabo de rede. Ela só faz essa função. Por quê? Esse é meio de comunicação. Se a gente colocar um meio de comunicação de fibra ótica, de cabo, de antena, ou outro meio de comunicação via satélite, esse é que a gente chama meio de comunicação. Sim. Cada meio de comunicação tem o seu limite. Por que eu trabalho com fibra, mas não trabalho com antena 5.8 ou 2.4? Porque o 2.4, na época, ele tinha um limite. Ele poderia vender até 5 mega só. Aí já lançou um 5.8, foi uma evolução, a gente conseguiria vender até 20, 25 mega. Depois veio outra evolução, que é a parte de FTTC, que é a parte de fibra, e depois converte para cabo de rede. Nessas evoluções, você tem que arrancar alguma coisa, algum aparelho? Todos os aparelhos, todos os meios de comunicação, a gente foi evoluindo, foi fazendo as migrações, tirando os equipamentos mais antigos e colocando o equipamento mais novo. Sendo que a internet, o acesso para você chegar para o mundo afora, para a rede mundial de computadores, é o mesmo. Só muda o meio de comunicação. Por quê? Cada dia que passa, a internet, ela vai evoluindo, vai tendo servidores mais pesados, vai tendo vídeos
com uma qualidade maior, 4K, 8K. Aí depende muito da internet. Já com uma internet, com um meio de comunicação que não passa a internet para você conseguir abrir um vídeo, abrir um outro aplicativo que depende de uma qualidade maior, aí é feito o quê? A mudança do meio de comunicação. Aí com essa mudança do meio de comunicação, o último padrão que tem hoje em dia de meio de comunicação é a internet que chama o FTTH, que é a internet de fibra ótica, já direto na sua casa com fibra ótica. Essa comunicação, ela é feita direto do aquele aparelho branco que fica na residência, direto no nosso servidor, que é o servidor ali é o NU, e lá que tem aqui na empresa, que outros provedores também têm, chama OLT. A OLT, ela é responsável para mandar uma luz, que a fibra é luz, manda uma luz e o equipamento, ela recebe essa luz. Aí, se o equipamento tiver com uma luz piscando vermelha, é que não está chegando a comunicação. Não chega a comunicação do servidor que a gente tem aqui, dessa OLT, até a residência do cliente. Com essa comunicação, se ela piscar verde, é que está chegando, mas ela, se ela não firmar a luz, ela não está autenticada aqui com a gente, não está liberada. Aí a gente faz o cadastro. Quando o técnico vai lá fazer a instalação, ela vai ficar piscando verde a primeira vez, né? Ou se ela desautorizar, se ela perder algum cadastro aqui no servidor nosso, ela vai ficar piscando verde até ela, os técnicos nossos internos, analista nosso, pegar e cadastrar ela vai firmar a luz. Mas mediante, se não tiver esse cadastro, ela não vai ter internet. Por quê? O meio de chegar à internet daqui da empresa até a casa é meio dessa fibra, é meio dessa comunicação até a ONU. Essa ONU ter o cadastro, ela firmar o cadastro com a gente, que o técnico, na hora que chega na casa da pessoa, do cliente, instala, ele liga para os analistas nossos aqui interno, passa o MEC, que é a identificação do equipamento, o sistema reconhece, a gente faz o cadastro e libera essa ONU. Com isso, liberou a ONU, mas não tem internet ainda. E só passa a ter internet a qual momento? Aí, quando coloca um cabo da ONU para o roteador, aí tem no cadastro, tem o que chama o meio de autenticação que eu falei anteriormente. É um meio de autenticação que a gente usa, é o sistema PPoE, que é a comunicação. Aí tem o nome do usuário e a senha. Com esse nome de usuário e a senha, você automaticamente, você configura o roteador, bota em modo de autenticação PPoE, né? No próprio roteador tem essas informações. Não estou falando Segundo. nada fora que é. Tem um modo lá, PPoE, vai ter nome do usuário. É o nome do usuário que é cadastrado. Qual é a senha? Essa é a senha. Colocou, ele vai fazer o quê? Ele vai fazer uma discagem, igualzinho aquela internet antiga da discada. Vai fazer a discagem. Se o usuário e senha tiver certo no servidor nosso de autenticação, e se ele tiver liberado, o cadastro dele tiver tudo certo, ele vai autenticar e vai pegar o que chama verdadeiro IP, que é o protocolo da internet. Se ele navegar, se ele pegar o protocolo IP, aí já libera a internet para ele. Mas para liberar a internet para ele acessar o site, tem outros servidores, que é o servidor de DNS, que é o que chama, que é o servidor de troca de IP para o nome. Imagine, pastor, se você soubesse qual é o IP do Google, qual é o IP do Facebook. Se eu soubesse qual IP, eu teria acesso ao quê, no caso? Abrir a página.
de tudo sobre eles. Se você pegar, entrar no navegador, qualquer navegador da sua escolha, e digitar 8.8.8.8, você vai acessar o site do Google. E acha o que lá? Não, o site do Google. É a mesma coisa que você digitar www.google.com. Você colocar os 8? Mas por quê? Porque é o IP do servidor. Que você já sabe já. Imagina se você souber o IP do Facebook, o IP da Speed, o IP do UOL, do Instagram. Imagina se souber qual. Esse que eu falei é só um número, mas são caracteres de 3 números cada antes do ponto. Eu botei lá 8.88, acessou o Google. O que eu posso fazer ali? Não, é a mesma coisa você digitar o www.google.com. É a mesma coisa. Por quê? Aí, imagine, se lembrasse todos os IPs que tem para você acessar um site. É muito mais fácil você... eu quero acessar o site do UOL. Deve ser www.uol.com.br. Do Terra. www.terra.com.br. Imagina se fosse, se você tivesse que digitar 140, 190, 180, 110 para acessar o site do UOL. Imagina se você tivesse que gravar todos esses nomes. Ficou. Todos esses IPs para ter o site aberto. Você não ia conseguir. Aí nós temos o quê? O servidor de DNS, que é um servidor de inverter o IP para nome. Automaticamente, na hora que você digita o IP, o nome, né? O nome do site, o domínio que chama, né? Que é o www.speedtelcomunicações.com.br. Na hora que você digita aquilo lá no navegador, automaticamente ele vai para o servidor nosso de DNS, ele converte para IP em fração de milissegundo. Converte para IP, ele vai no nosso servidor de borda, o último servidor nosso, vai até o caminho onde que está o servidor. Vamos botar aqui o nosso está hospedado em São Paulo, o nosso site. Ele vai, passa pela Speed, passa pela Forte, passa pela Algar. Em milésimo de segundo. Vai até o servidor e volta todas as informações até o seu computador para abrir a página. Isso em 5 milissegundos, 2 milissegundos. Isso aí é infração de segundo, milissegundo. A criação do www, da web, foi que solto que deu aí? Foi na época que saiu do ARPANET, quando lançou o TCP/IP. Aí veio o www. Isso. E esse www foi que ajudou a gente a fazer esses sites todos aí? Porque antigamente fazia tudo em HTML, que é a paginazinha lá simples, que não tem vídeo, não tem animação, não tem nada. Por isso que dava para abrir uma internet discada 64 kbps, nem a 1 mega, 64 kbps, quando fazia aquela discada, conseguiria abrir a página, porque não tem animação, é só página pura, só texto. Nesse texto ali não pesa a internet. Assim era a internet no início. Isso. Antes do www. Não, com o www. Também era assim? Isso. Aí era só texto. Aí você fazia aquela discagem, que era a primeira internet que teve, que foi disponibilizada para o cidadão comum, né? Os clientes comuns. Ele fazia a assinatura ou de algum provedor de acesso discado, ou baixaria um discador gratuito, como o IG, na época que tinha. Você colocaria o seu usuário e senha, que antigamente era IG, usuário e senha era IG, e você fazia a discagem através da linha telefônica. Dessa época de dinossauro aí, até hoje a 5G... É muita evolução. Aí é 5G, é troço que é para falar em outra ocasião, que é muita coisa. É muita coisa. É muita coisa. Porque cada dia vai evoluindo mais. Top hoje é a 5G? Porque a 5G já. Tem tanta briga da China, Estados Unidos, Rússia,
pela 5G? Por que eles brigaram tanto? Porque a 5G já é direta no satélite. Né? Ela já pega qualquer e local. E por que os países, como Estados Unidos e China, estão brigando? São dados. Muito? São dados que... É bom a gente depois falar nisso aí, que aí já fica já um assunto para uma outra... Outro dia, que é um assunto muito extenso. Eu estava querendo saber, que eu estranhei essa briga, porque a China, os Estados Unidos estão batendo muito na China, que a China colocou espiões lá para apanhar informações americanas e jogar para lá. Mas por que? Quem tem um acesso a essa informação tem um poder, tem um domínio? Por que dessa briga aí? É por causa da superpotência? É, por causa da questão de que tem acesso sigilo. Né? Dependendo do próprio satélite que você está conectado, dependendo do crack que tem, você pode invadir, pode obter informações sigilosas, né? E uma internet que é uma internet muito mais rápida. Ela, né, pode criar algo assim sobrenatural, de uma máquina fazer coisas que o humano não consegue. Ela pode ajudar nessa questão aí de... É porque, na verdade, a inteligência artificial, ela é programada, né? Porque você tem as informações, que você bota um checklist de informações, várias perguntas que o humano pode fazer, e a máquina, cada pergunta, você tem uma resposta específica. Você identificar uma palavra e você fazer a resposta dessa trazer a informação para a pessoa com essa resposta. E tem uns que é automaticamente programável, que ele já faz o quê? Ele já, no própria programação, você coloca opções para ele, de ele automaticamente ele escolher qual das respostas que ele quer te dar. Eu sei que você é técnico, então eu vou variar aqui na minha cabeça, assim. Vou viajar nos meus pensamentos. Tem gente, minha cunhada tem medo do Robocop, né? Ela não pode ver Robocop porque ela ficava com medo do Robocop, minha cunhada. Pois você não tem uns bichos igual a aranha com arma e tudo, tanto para filmar, ou os drones que podem servir como bala, como arma. Você não pensa em um exército futuramente que essa turma vai criar só na robótica, não? Você não imagina? É, você acredita que isso é possível? Eu acho que é. Porque não é normal, eles pensam demais. A inteligência artificial é incrível. Que é mais fácil você programar, se você tiver uma ameaça de programação. Ah, eu quero. Se eu tiver no campo de guerra, se eu tiver uma ameaça. Porque tudo é câmera, eles, né? Aí vamos botar quem faça um robô com câmera 360 graus. Se tiver uma ameaça de uma arma a tantos metros apontando para você, você atira. Você é programado para isso. Se você morrer, você não morre humano, morre uma máquina. Quando você fala como funciona a internet, você está começando no provedor, falando de como ele funciona nos básicos. Mas a internet é um outro mundo hoje. É um outro mundo, sempre tem um mundo real. A gente pode dizer que ela é um outro mundo. Aí, voltando no próprio assunto, quando é liberada essa internet para casa do cliente que veio aqui fazer assinatura, vai ser liberado essa internet, tudo que você acessa é monitorado em si, não pela gente, né? Porque quando você clica em alguma página que é definido no mundo da internet, dois provedores. Tem um provedor de conteúdo e o provedor de acesso. Nós somos provedor de acesso. Nós te damos acesso para você entrar no provedor de conteúdo, que são os sites. Vocês são responsáveis por esse conteúdo que eu entrei? Sim. Aí, quando a gente dá o acesso para você ir até o site, a gente deu o acesso. O IP, o protocolo de identificação da internet, é da Speed. Nós temos esse caminho até o provedor de conteúdo. Quando chegar no provedor de conteúdo, a gente entrega para ele. Ou seja, o que você clicou, qual foto que você abriu, qual foto que você publicou,
qual parte da internet o site que você que eu entrei, acessou. Tudo você tem acesso? Não. A gente só tem acesso a log. Log de quê? Log são informações. Só informação de acesso. O que você fez de acesso até o provedor. Sendo, eu não sei o que você acessou de foto, de site, de conteúdo, se você e dali postou pra frente, ou não. Quem me monitora dali para frente? É o provedor de conteúdo. O que você faz no Facebook, o que você insere no Facebook, no Instagram, no YouTube, quem monitora são esses provedores de conteúdo. Alguém que, por acha, isso que... Alguém que acha que está fazendo algo que não vai ser achado, está se enganando, então. Sim, sim. Porque quando você coloca a mesma coisa, o governo vai lá, manda banir uma conta no Instagram. Quem que vai banir? É o Instagram. Não o provedor de acesso que te deu o acesso para você chegar até o Instagram. Aí o Instagram seria o provedor de conteúdo. Tudo que tiver informação que você acessa é provedor de conteúdo. Nós somos provedor de acesso. Nós te damos acesso a esses conteúdos, a rede mundial de computadores. Só. A função nossa é só pegar o seu computador, né? A informação que está saindo do seu computador até chegar no destino, solta lá, acessei e eu volto com essa informação para abrir no seu computador. Eu sou um cliente da Speed. Fiz uma coisa lá que eu não deveria ter feito. A Polícia Federal vem no meu racha, ela vai direto na minha casa ou vem na Speed para pegar meu endereço? É, porque, né, quando você faz algum delito, alguma coisa na internet... Os crimes virtuais. Que isso, hoje é. Você vai fazer o quê? O órgão que fiscaliza, ele não sabe quem é você. Ele sabe o que você fez. Que você botou um vídeo que você não poderia colocar na internet. Ele vai lá no provedor de conteúdo, mostra qual esse vídeo e fala, ó, quem foi esse vídeo que colocou? Quem é o provedor que colocou esse acesso? Qual o IP que teve esse acesso? Aí teve o IP, foi o IP de quem? Da Speed Telecomunicações. Vai primeiro no provedor de conteúdo. Conteúdo, para saber qual que é. Porque, na verdade, ele vai monitorando. Tem alguns sites, dependendo da própria investigação, ele monitora alguns conteúdos, né? Como fosse questão de pedofilia, sim, monitora alguns conteúdos, alguns sites, alguns provedores de acesso, para você, na hora que você conseguir colocar o vídeo, postar vídeo, alguma coisa em relação a essa parte de pedofilia, você fica sendo monitorado. Aí, esse IP que colocou esse vídeo veio da onde? Esse IP, o provedor de conteúdo vai lá, ó, esse IP é da Speed Telecomunicações. E aí? Aí eles vêm até a Speed Telecomunicações para saber qual esse IP, qual é o IP, a porta, a data e a hora. Quem acessou? Quem foi a pessoa que acessou esse IP? Aí, nós, como provedor de acesso, nós temos que saber quem é a pessoa, o que ela fez. Isso. No caso, esse aí da identificação. Por isso que tem que ter o cadastro. A gente tem que passar o cadastro da pessoa, aonde que mora, com todos os dados certinho, para fazer o quê? Para eles cruzarem informação, qual é a pessoa e o que ela fez na internet. Porque nós não temos acesso o que ela fez. Nós damos só o acesso. Aí, com essas informações, ela faz o quê? O órgão, né, a Polícia Federal, junto com a Anatel, ela cruza essas informações e leva até o cidadão. Qual o papel da Anatel aí nesse processo? A Anatel fiscaliza todos a parte de provedores de internet. Fiscaliza vocês, no caso. Exato. É o órgão fiscalizador nosso. Algum provedor, alguma coisa, fizer algo que o consumidor não está satisfeito, ou alguma coisa que não cumpriu com a obrigação, é o órgão fiscalizador. A internet, na sua forma mesmo de como ela funciona, qual o conselho que você daria para quem está usando?
A internet veio para facilitar muitas coisas, né? Facilitar agora que você não precisa sair de casa, você acessa, faz compra pela internet, você faz compra no supermercado pela internet, você assiste vídeo, você chegou a um ponto que você não precisa sair de casa mais, acessa banco, faz qualquer coisa. Mas também a internet veio para o mundo que é um mundo que consegue também fazer várias outras coisas que faz no mundo físico, faz no mundo virtual. A internet não é o problema é quem está do outro lado. Exato, são o usuário que mexe, né? Se você quiser, eu quero aprender a mexer em computador. Tem vários vídeos com isso. Ah, eu quero fazer uma besteira na internet. Tem vários vídeos ensinando também a fazer besteira. É hoje o que você quiser obter. Meu filho fechou a porta do carro, deixou a chave dentro. Um quidzinho. Eu coloquei na internet. Como abrir a porta de um quidzinho sem chave? É. Aí o rapaz foi e ensinou com barbante e com um cadarço. Eu coloquei o cadarço do tênis, abri a porta do carro sem a chave, tirei a chave lá de dentro. Mas tudo na internet. Ou seja, para quem está com a cabeça boa e quer fazer bem, a internet hoje é o maior meio de informação. Hoje não existe. Exato. Porque todos esses acessos, né, é numa camada que é a camada que chama camada rasa na internet. É uma camada muito pouca. É mais ou menos só por quem está assistindo a gente, só para ter mais ou menos a noção, em torno mais ou menos de 10% só. Então, para aquele que está nos assistindo, você está dizendo que a internet é um iceberg. Exato. Tem a ponta do iceberg, que é a web, essa coisa que a gente acessa, Instagram. Isso, é. E abaixo da. E é abaixo aí dessa água, para baixo da ponta do iceberg? É, essa parte de baixo tem a parte que é a parte da Deep Web, que é a parte da internet, onde que tá os servidores. Os servidores. Onde vocês estão? Nem, servidores ou não? Nem tanto, entendeu? Nós temos servidores que tá também, que é servidores de autenticação, de dados, é mais servidores de plataforma de banco de dados. Essa que é tá. Deep Web. Deep Web. É essa aí que protege os meus dados por serem atacados? Isso, exato. É. Porque imagine se tivesse na mesma camada de acesso, se você tivesse um servidor do seu banco. E eu tivesse acesso ao seu banco. Não poderia. Por isso que eles fazem um acesso abaixo, um acesso com criptografia, um acesso com segurança, para você não. Outro usuário que não esteja com a senha sua ou o código de acesso, aquela parte que tem a parte de token, a parte. Ah, tem um token que fica mudando os números. Isso, né? Aí. Esses dados estão criptografados, estão no local seguro. A criptografia é essa barreira, essa proteção. Isso, é, porque ela converte, né? Quando a internet, você manda uma informação, na hora que você manda, você manda através de pacotes. Aí ela vai fazer o quê? Ela destrói os pacotes todinho. Quando chega na outra ponta, ela monta esses pacotes que você fez, tipo um quebra-cabeça. Ela vai lá, monta de novo e abre a internet para você. Isso. Aí essa parte aí é a parte de criptografia de dados. Isso não é uma mente, né? É. Como é que um Vale do Silício, com essas pedras, fez essas coisas tão... É, porque quando você lança alguma informação na internet, ela vai através de dados. Ela... Imagine Mas uma ela folha. Desmontou esse lado meu e fez outro. Exato. Imagina que você tem uma folha de quebra-cabeça, né? E vamos botar aí com 50 peças de quebra-cabeça ali. Você montou. Ah, esse quebra-cabeça é assim. Aí você vai mandando na internet. Na outra ponta, para abrir esse quebra-cabeça, ele tá todo destruído. Ele vai lá, monta o quebra-cabeça todinho e te dá a informação. Essa aí é a parte de criptografia. Aí nós temos então a ponta do iceberg, que é
que o povão acessa, que eu e outros mais. É. Aí para baixo tem a Deep Web. Exato. E mais o que mais abaixo? Aí tem a Dark Web. Que a Dark é Web é DARP. Onde, é onde que tem a parte onde que fica as pessoas para fazer transação ilegal. Né? Aí nós não vamos falar o nome para não barrar nossa live, né? Mas é que tudo de que a pessoa para pensar de ruim tem isso, ali. Isso, tem. Tudo. Né, quando for falar dessa parte, ela se perceber é um pedaço muito pequeno. Mas é um pedaço que tem muita coisa legal. Muita. Na Dark Web. Dark Web. Que já está abaixo do submundo da internet. Isso, é lá embaixo. Tem... É na pontinha lá de baixo. Essa aí tá, até uma foto que a gente vai botar. E ela tá no fundo do poço? Isso, é como se fosse um fundo. É o pior mesmo ali? Isso, é o pior. É a lama, a zona negra? Isso, é onde que fica. Porque muita gente confunde o hack do crack. O hack não é ruim? Não. Mas a gente tem a fama que o hack hackeou, foi preso, tal hack. É, porque na verdade ele tem o mesmo conhecimento, tanto o hack como o crack. Qual é a diferença do hack para o crack? É crack? Crack. O hack é uma pessoa muito inteligente que tem igualzinho quando você vai fazer, por exemplo, um antivírus. Ah, eu quero testar questão de invasão, questão de antivírus, se o meu antivírus está protegido contra invasão. Eles vão lá e contratam o hacker, que eles projetam e faz tipo simulação de invasão. Vai fazer simulação de invasão, se tiver tudo ok, se tiver alguma falha de segurança, essa pessoa que é tipo contratado deles, eles vão lá e faz a proteção. Então você está dizendo que um hacker é um profissional que pode ser contratado por uma empresa para fazer mais seguro aí. É, mais contratado mais para a parte de segurança de sistema. De invasão de sistema. Isso, de sistema, de rede, qualquer outro tipo de segurança de internet. É feita mais pela parte do hacker. Então, gente, o hacker é gente boa. É. E o crack? O crack é onde que faz essa parte de invasão, essa parte que danifica, né? É o mesmo conhecimento, né? Mas um é voltado para o bem e outro voltado para o mal, né? Que é o crack, que é onde faz a questão de invasão de servidores, qualquer outra coisa, né? Já parte de qualquer tipo de parte aí ruim. Nós poderíamos dizer que o hack ele prepara para o ataque do crack. em si, porque o hack e o crack eles têm o mesmo conhecimento tecnológico, né? Se o hack quiser fazer coisa para o bem, ele faz, mas ele é voltado o quê? Para o mundo negro, né? Aí tem gente que contrata, tem gente que faz várias outras coisas, igualzinho contratar uma pessoa ruim para fazer alguma coisa. É a mesma coisa, né? Mas é em mundo virtual. Aqui é mundo físico. Quando a gente for falar dos crimes virtuais, entraria o hack, o crack? Sim, sim. No crime virtual entraria. Entraria, que na verdade eles que fazem, né? Agora, Wellington, não são informações fáceis para a gente entender. Sim. Ao ouvi-lo nessa quase uma hora de programa, é difícil conseguir assimilar a profundidade que você está nos dizendo. E tem a mais mente nossa não vai. E tem mais coisa ainda que depois... quiser, eu posso, tipo, mostrar em foto, né, pra... Ajudar tipo, a gente ajudar, aí. Porque são vários tipos de serviço que consegue funcionar para você chegar numa internet. Por exemplo, se você tem um servidor que está... Um servidor, vamos botar aí do Instagram. O Instagram, ele está hospedado nos Estados Unidos.
Mas hoje em dia, como o mercado ficou com muito mais tráfego de acesso, eles foram feito que chama PTT, que é o ponto de tráfego no Brasil. São 27 pontos de tráfego que nós temos no Brasil. Esse ponto de tráfego aqui é igual uma sala gigante que é colocado todos os servidores mais acessados do mundo nessa sala. Em vez de você ir até os Estados Unidos para buscar essa informação do servidor do Instagram, você vai até no Rio, até São Paulo, capital, para fazer esse acesso. E esse servidor é replicado através do servidor principal. Tudo Olha, que tem no servidor principal tem nesses servidores que é espalhado no Brasil. aí consegue também a velocidade nisso mais rápido. Sim, por quê? Como eu falei que a internet ela é conectada com vários servidores, nessa que ela é conectada com vários servidores é o que chama os saltos. Se você, para acessar um servidor do Instagram, você passa por três servidores, três ou quatro servidores, se no PTT. Para você acessar o mesmo servidor nos Estados Unidos, você dá seis passos até chegar ao servidor. Se no PTT você dá quatro, a internet sua abre mais rápida do que quem está direto no outro seis saltos. Vou dar um exemplo banal. É a mesma coisa você pegar um carro daqui para Campos. Você faz um determinado período. Se você pega um ônibus, ele vai parando, o percurso é o mesmo, mas a parada é menor. O destino seu, você vai faz menos tempo para você indo de carro do que você indo de ônibus. De carro você faz 1 hora, de ônibus você faz 1 hora e meia, porque ele dá paradas. Nessa parada é a mesma coisa da internet. O que você conseguir fazer ela se com menos parada é o que abre mais rápido a internet. Se você tem um provedor que tem você tem 100 mega de internet. Você tem um outro provedor que tem 100 mega de internet também. Mas na hora que eu clico no site do Instagram, um provedor abre mais rápido do que o outro. E eu tenho o mesmo equipamento e eu tenho a mesma velocidade. Por que acontece isso? É por causa de saltos, destino que você tem diferente de um para o outro, de um provedor para o outro. Nós temos um destino, o outro provedor tem outro destino. Quando você vai acessar com a mesma velocidade, você abre mais rápido do que o outro provedor. O mundo não está uníssono na internet. A nossa internet é considerada boa, atrasada em relação a outros países, como Estados Unidos ou Europa. Como é que nós estamos aí nessa briga pela internet? Nós estamos muito atrasados, muita coisa, não estamos atrasados, a internet é de igualdade para todos. Como é que está isso daí? A questão da internet, ela aqui no Brasil em si, ela está um pouco mais atrasada por causa de equipamentos. Equipamentos do próprio usuário, do próprio provedor, dependendo da própria tecnologia que dá. Por exemplo, aquela ONU que é instalada na sua casa, aquela partezinha Branquinho. branca, eu consigo passar 1.000 mega para você. Mas você não tem equipamento suficiente para botar. Olha, seria qual equipamento no caso? Aí tem que ter um roteador de alta performance para colocar. Mas também, se você tiver um roteador de alta performance, se você não tem um telefone de alta performance, se você não tem um computador também de alta performance, não vai adiantar nada. Ou seja, para a internet forte mesmo, até os equipamentos como Sim, celular. tem que trocar tudo. Que isso? Por quê? Se você tem um celular que não tem a tecnologia de 5G, que é da conexão do Wi-Fi, se você só tem 2.4,
você não passa de 30 mega. Aí você tem uma velocidade de 100 mega, mas o equipamento seu não passa de 30. A culpa então seria também do equipamento ali. Do equipamento. Para você testar a internet, aí você tem que ter uma conexão de 5G no celular. Aí ela consegue bater os 100 mega. Aí seria o quê? Esse celular da Apple de 11 mil reais? Não, outro celular comum que tem hoje em dia aí, qualquer celular que é comprado agora, ultimamente, tudo vem com essa tecnologia de 5G. Já vem já os mais novos? Mas os mais antigos não tem a tecnologia de 5G. Computador também, mesma coisa. Então a gente... Se o computador seu tiver uma placa de rede que não passa de 100 mega, se a pessoa contratar 200 mega ou até o próprio 100 mega, porque na tecnologia ela é que chama o 100 barra 100, que é até 100 mega. Nessa 100 mega ele tem um limite que ele fica reservado, ele vai até 94 mega só. Como é que ficaria esses tantos jovens aí que tem a cabeça tão boa nesse mundo novo de mercado? Existem muitas portas para esse mercado de mão de obra? Tem bastante. Em si, muita gente gosta desse ramo de tecnologia, né? Confesso que a tomada de 40 e poucos anos, ao ouvir você falar, já deu nervo neles. Já foi tomar um Rivotril. Mas essa tomada nova está com a linguagem tecnológica. Sim. E quais são as possibilidades de emprego para a internet, trabalho na internet para esse pessoal? É porque hoje em dia muita coisa é feita pela internet, né? Antigamente você tinha que ter um curso básico de informática para você entrar numa empresa. Tinha que ter um navegar e preciso. Aí você tinha que ter um curso básico de internet, ter segundo grau. Hoje em dia estão pedindo nível superior. Tem pedindo que muitas empresas pedem o Excel avançado, né, que é questão de fórmula, uma também questão de saber informática, saber, dependendo do ramo que você vai, questão de postar, questão de publicar, né? E o pessoal gosta muito, o jovem gosta muito, questão de redes sociais. Isso aí. Né? Essas redes sociais também, dependendo do que a pessoa gosta de fazer, é um mercado muito bom. Tem muita gente que precisa de uma empresa, que precisa ter ser reconhecida na internet, ser publicada, foto, vídeo, parte de impulsionamento de internet, né? Para ter um engajamento na internet do que hoje em dia essa parte de TV, a parte de rádio, está ficando mais para trás, né? Uhum. Agora está mais na rede social. O que você coloca para ter visualização na internet, para aparecer nas páginas, é muito pouco do que você abrangir só na região através de rádio, de TV, hoje, de jornal. Hoje você recomendaria um jovem fazer... Tem faculdade disso daí, não já tem? Tem faculdade de parte de... Isso aí é a parte mais de website. Tinha muito curso técnico, mas hoje não, hoje tem faculdade mesmo. Tem faculdade. Porque o ramo de internet é um ramo muito, muito extenso, né? Você faz a faculdade, né? E depois você tem que especializar em um ramo específico. Ou você já faz uma faculdade em si de alguma área que você queira mexer já direto, dando exemplo, banco de dados, que é essa parte de site, né? Ou você faz a parte de internet. Aqui na Speed mesmo, você tem funcionários. Eles são chamados de quê? Qual a função, assim? Para eu vir trabalhar na Speed, eu deveria saber pelo menos o quê? Na verdade, agora você tem que ter o técnico, né? Técnico de telecomunicações, né? Que aprende essa parte de rede, aprende a fazer os cabos de rede, aprende a fazer a parte de fibra ótica. Aí é técnico de telecomunicações. Técnico de telecomunicações. Porque no ramo nosso, a empresa nossa, porque o ramo de informática ela é dividido em duas áreas: a parte de telecomunicações, que é a parte
Telcom, que chama, e a parte de TI, que é tecnologia da informação. A tecnologia da informação é mais quem mexe com computador, a parte quem mexe com banco de dados, não é a parte de internet ou parte de rede. Por exemplo, na empresa sua, quando você for montar um computador, já parte de montagem e manutenção, já parte de TI, não a parte de telecom. Aí já também tem curso só para montagem de computador? Tem vários. Qualquer curso que você quiser na internet, você consegue. Curso de graça, curso pago, curso online, curso presencial, qualquer tipo de curso. Aí quando você monta a empresa, eu preciso de uns computadores e preciso de conectar ele na rede, ter uma impressora conectada na rede, aí já é a parte de telecom. Telecom. E esse que pessoal que... fala um pouco sobre o telecom. Que telecom tem os dados certinho, questão de cabeamento estruturado, aí tem certificação pela ISO, tem várias outras coisas complexas, que é a parte de telecom, né? Que você vai, eu vou fazer uma parte de rede, né? Unir, vamos botar 50 computadores em rede, vou configurar os servidores, vou configurar o switch, que é onde que faz a conexão dos computadores para ficar interligados. E todos esses cabos têm que ser testados. Aí nós temos aqui o Marquinhos Carioca e o Hermilson, que trabalha atendendo o pessoal lá fora e arrumando. Aí tem que ter qual curso para mexer nessa área de atendimento ao cliente e resolver esses problemas aqui pela... Que aí, na verdade, já é a parte de técnico de telecom também, que ele telecom. Tem que saber a parte de como que é feito na rua e a parte que chamam analista de sistema. Analista de sistema. Exato. Que aí, na verdade, essa parte já é a parte mais interna, que ele mexe tanto um pouco como computador, como a parte... Ele mexe quase com os dois, né? Com o telecom e com a parte de TI. Essa do cadastro do cliente, apanhar todos os dados, recebê-lo primeiro, para ele poder fichar, contratar, não a internet, mas acesso à internet, vamos aprendendo contigo, aí seria qual curso? Não é secretário, nem secretária, qual curso para esse primeiro... Não, tudo na área tem que ser voltado para a área de telecom. Telecom. Né? Porque ele tem que entender como que funciona fora daqui interno. Como que funciona a internet? Como que está a configuração do roteador? Como que está o cabo lá? Como que foi feito? Ele tem que saber internamente como que é feito para ele conseguir ajudar, conseguir dar o suporte do usuário. Se parou a internet, por que parou? Será que é problema no roteador? Se é problema na conexão daqui da empresa até a casa do assinante? É alguma coisa no poste? É alguma coisa na casa do cliente? É alguma configuração do roteador que não está passando? Eu sou da usina Cambaíba. Usina, aqui para fazer tijolo, cerâmica, tudo tem diminuído ou acabou. Você acredita que as profissões do futuro passarão muito pela essa área da internet? Vai. Porque a área da internet, como você tem acesso a qualquer coisa na internet, qualquer dispositivo, qualquer informação, você não precisa mais ir ao banco para fazer transação, você não precisa pagar boleto no caixa. Tem banco que já está tirando caixa, já está botando caixa já direto, só caixa. Né? Tem banco que já está colocando para você fazer depósito direto, você bota o dinheiro, ele reconhece a célula, se a célula é verdadeira, se é falsa, se ela tem rasura, se ela tem durex, ela reconhece. Se ela não aprovar, ela abre a gaveta de novo, você pega e deposita o restante e o dinheiro entra na hora. Esse próprio, a luta do Banco do Brasil foi porque ele estava perdendo espaço para esses outros bancos que estão cada vez mais diminuindo a agência e migrando para essa agência virtual. Sim, e estão fechando muitas agências pequenas, né, que eram várias agências pequenas, para colocar essas agências, é mais fácil.